E o sorteio desse vídeo é dessa linda CZ75 Alto Tigresa. Tigres, né? Guys, para participar é só você comentar aí hashtag Tigres e mais uma hashtag que eu comentei no vídeo aí, beleza? São duas hashtags, são dois sorteios. E, mano, para participar aí são duas, uma para cada ganhador, hashtag Tigres aí, ou a outra hashtag tá escondida no vídeo aí. E você pode comentar quantas vezes quiser, quanto mais vezes você comentar, mais chances de ganhar você tem, beleza? Então, mano, é um sorteio insano aí para vocês, beleza? Bora pro vídeo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui, manos. E hoje eu vim apresentar para vocês os novos brindes mensais, guys. Na verdade são novos brindes semanais, né? Que mais ou menos a cada semana a gente vai trocando de brinde. São uns 200, 300 brindes por semana entregues aí, cara. É muito brinde. Mês passado fechamos com 1.200 brindes. Fechamos ainda não, porque ainda falta eu enviar mais ou menos ali uns 80. Já enviei 1.020 brindes aí, cara. 1.120, eu acho. Alguma coisa assim vai sair o vídeo de comprovação de entregas aí, igual sai todo mês. E, manos, aqui no inventário eu já comprei, cara, eu não sei se foi 400 ou 350 skins. Foi muito skin, cara, já já eu vejo. Temos a K inexplorada nova de fábrica, temos USP pouco usada, Glock testada em campo. Temos a K testada em campo, temos Glock nova de fábrica, não, pouco usada. Temos Glock pouco usada Star Trek, temos Alp pouco usada. Então, mano, tem muitas coisas, vai ter muita adesivo doação. Começando aí, pessoal. Para quem depositar menos de $1 esse mês aqui no CSGO.net com um código amigo, vai estar ganhando de brinde uma Glock farol alto, beleza? Essa Glockzinha farol alto, linda, pouco usada, de R$3,50. É, eu tenho disponível dela para essa remessa 25 unidades. Aí, tipo assim, assim que acabar as 25 unidades, eu vou lá e compro 25 unidades de outras skins, beleza? Lembrando que o formulário é ilimitado. Quantos formulários tiver no mês, vai ser quantos que eu vou enviar. Não tem limite. Se uma remessa de uma skin acabar, eu vou lá e compro mais de outra skin. Eu nunca repito as skins pra ficar uma diversidade, diversificar o mês, entendeu? Então, as skins, esse número de disponíveis de skin, é caso você queira essa skin aqui, que eu tô mostrando, e vai, às vezes ela acabou, vai entrar na próxima, entendeu? É, temos agora, pra quem depositar $1, temos Glock Gravião de Guerra Star Trek, temos 40 disponível. É uma Glock bem massa, ela vale um pouco mais de R$6,50, cara. Uma Glock ótima, beleza? Uma Glock bem ótima, R$6,50 de brinde aí pra quem depositar $1. Pra quem depositar $3, os 30 primeiros irão ganhar uma K Elite Build que tá entre R$14 e R$15, testada em campo, beleza? Sim, se você depositar $3, você ganha uma K Elite Build testada em campo de R$15, os 30 primeiros. Depois que acabar esses 30 primeiros, vai para essa Alp Deus Minhoca aqui, pouco usada, de R$8. E para essa AK Inexplorada pouco, nova de fábrica, de R$8,50 também. Beleza? Então são 3 brindes aí para $3. Por enquanto vai ser a AK Elite Build. Se tivermos bastante depósito de $3 no começo, às vezes eu compro mais umas 50 Elite Build aí. Fechamos em 80 Elite Build e vem só 30, tá? É, lembrando que essa Glock Farol Alto é para menos de $1. A Glock Gavião é para quem depositar $1, 1 a $2, tá? Se depositou 1 a $2, você ganha Gavião. A Elite Build fica para $3 a $9. Depositado, você ganha uma Elite Build. É, para quem depositar de $10 a $40 esse mês, de $10 a $49 ali, nós temos um brinde especial esse mês, essa Glock de R$30. Essa Glock ela tá oscilando entre R$27 e R$30, sim. Antigamente o brinde para $10 era R$12. Não, eu aumentei esse mês para R$30, guys. Qualquer valor que você depositar entre $10 e $40, você ganha essa Glock de R$30. Cara, e quantas vezes depositar, mais Glock você ganha. Eu já tenho aqui, se eu não me engano, dela, acho que eu tenho umas 60 dela já comprada. Vamos ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu tenho 60 ou 50 dela comprada e vou comprar mais algumas depois. Então tem muita Glock. Essa Glock é linda, cara. Dá uma olhada nela aqui. Glock caveira verde, olha isso. Tem umas que tá com float não muito bom, tem umas que tá com float ótimo. Então aí vai depender da sua sorte, mas é uma Glock de R$30, velho. É um brinde muito bom, cara.
Pessoal, USP de para $50, eu comprei 9, já tem mais algumas encomendadas ali, vão ser 30 dessas USP para $50, depois eu troco. Essa USP ela tá variando de 60 a R$ 55, é uma USP planta arquitetônica pouco usada, beleza? Eu tô pegando todas com float mais ou menos, nenhuma float ruim, uma USP linda. Depositou aí de $50 para cima, você vai estar ganhando uma USP dessa daqui, lindíssima. Essa USP é insana, insana, insana. Ah, e depositei $100. $100 funciona assim, pessoal. Mudou agora. Se você depositar $100, você ganha de brinde um brinde especial. Você escolhe uma skin de R$100. Um exemplo, essa USP Cortex aqui. Que essa daqui já eu falo para vocês. Você depositei $100 aí. De 100 a 300 a $398 depositado, você vai poder escolher uma skin de 100 a R$300. Tipo assim, quanto mais depositar, mais você ganha, entendeu? Se você depositou $300 ali, você ganha uma skin de R$300, um exemplo. Então você vai poder escolher. Se eu fez o formulário ali, eu vou entrar em contato e você fala: depositou $350, eu vou te dar uma skin de R$300. Você fala: quero uma AK Asimov de R$300. A gente vai lá, tira, grava em vídeo com você, para você estar recebendo esse brinde top, tudo em vídeo. Depositou acima de $400. Normalmente seria um brinde de R$300, que era antigamente. Agora é um brinde de R$400 até 2.500, que é o máximo que a gente dá de brinde aí em skin. 2.500 seria para alguém que depositasse ali uns $2.000, entendeu? $3.000, então é uma coisa mais para quem deposita muito high tier. Para quem deposita, vamos dizer, depositou ali $400, você ganha uma faquinha de R$400. Tipo uma Shadow Dagger. Depositou $1.000, você ganha uma faquinha de R$1.000, uma Gut. Entendeu? Então vai ser um brinde aí ótimo, cara. É um brinde ótimo. Tudo aí que vocês vão escolher, entendeu? Você vai falar: eu quero uma Shadow, eu quero uma Gut, eu quero uma tal. Eu vou falar: você pode escolher valor tal. Aí eu vou lá no CSGO.net, vou tirar em vídeo pra você. Você vai poder escolher se você quer gravar o vídeo junto comigo, beleza? Essa daqui, ó, são as facas do mês passado. Uma já entreguei, que foi de R$ 2.000, eu mostrei em vídeo aí. E tem essas duas, essa de 1.500 e mais essa daqui de 400 e pouco. Então foi. Mês passado foram R$ 4.000 só em faca, e esse mês não vai ser diferente. A faca, para quem depositar o maior valor no mês, além de ter brinde, você que deposita o maior valor do mês ainda pode ganhar com a faca de maior valor. Vamos dizer, se você foi o cara que mais depositou no mês ali, igual mês passado, o Selim foi o cara que mais depositou, ele depositou $780. Além do brinde, ele ganhou uma faca de R$ 2.000, mês passado, R$ 2.200 na verdade. Foi uma faca bem top. Esse mês a faca não é tão cara. Esse mês a faca padrão para você depositar, vamos dizer que você depositou ali $500, você foi o cara que mais depositou no mês, você ganha uma faca de 800 de R$ 1.000 a R$ 1.500. Como que funciona o valor? Quanto mais você depositar, mais você ganha a faca. Vou te dar um exemplo assim: você depositou $500, você vai ganhar uma faca ali de R$ 1.000. Você depositou $1.000, você vai ganhar uma faca de quase R$ 2.000, entendeu? Quanto mais você depositar, maior vai ser seu brinde de maior valor depositado, cara. Então vai somar, entendeu? Então é um brinde muito bom. Quem sabe a gente chega até numa faca de 3 mil, dependendo de quanto a pessoa com maior valor depositado. Aí você pensa: ah, mas eu não tenho muito dinheiro para depositar muito assim. Como que eu faço? Mês passado também tivemos o de maior vezes depositado, que foi essas duas facas aqui. O primeiro lugar foi o MTK, que depositou 240 vezes de $1. Ele depositou $240 ali e tá ganhando essa Talon Boreal Forte de R$ 1.500. E tivemos o João Gá, que depositou 197 vezes de $1 e tá ganhando essa Shadow de R$ 500, quase aí 450, eu acho. Então funciona assim: mais vezes depositado, vale depósitos acima de $1. Quanto você deposita ali, vamos ver se você vai falar: vou depositar para ganhar a faca de maior vez depositado. Serão duas facas, tá, pessoal, esse mês. Ganhador de primeiro e segundo lugar de mais vezes depositado ganha uma faca. Ah, eu não ganhei nem primeiro nem segundo, eu fico sem brinde? Claro que não. Você ganha um brinde especial aí, a gente vai juntar o valor total do depósito e vai ganhar um brinde especial. Como que funciona? Todo começo de mês, dia primeiro, eu vou lá e tiro a faca dos ganhadores, beleza? Em vídeo, igual foi esse mês, vou lá dia primeiro, tiro a faca dos ganhadores, em vídeo mostro e mostro as entregas, igual essas facas que liberam dia 9, vai sair em vídeo também as entregas. Então, ah, eu vou depositar 200 vezes, vou ter que fazer 200 formulário? Negativo. Você pode linkar comigo no Discord, ou gravar um vídeo de todos os depósitos e linkar comigo no Discord, e mostrar pra mim que você depositou quantas vezes lá. Eu vou pegar, vou gravar um vídeo, e você vai fazer o formulário com as vezes depositadas. Então você não precisa fazer 200 formulários, entendeu?
Você pode, por exemplo, depositou 30 vezes ali do dia 5 ao dia 10. Você vai lá, grava um vídeo, né, ou print pelo celular, ou compartilha na tela do Discord, que é o melhor. É, vai lá e você faz o formulário de 30 vezes depositado, entendeu? Então assim é melhor. É, essa USP Cortex aqui, pessoal, é pra vocês, é uma USP de 100 reais pra todo mundo que utilizar o código amigo, vai ser sorteado esse mês. Mês passado foi uma Hyperbeast que virou uma Neonor, que foi sorteada, essa daqui. Quem ganhou foi o MTK também, que depositou 240 vezes, ou seja, ele teve 240 chances de ganhar essa daqui. É, esse mês é dessa USP aqui, de 100 reais, uma USP linda, Star Trek, velho, pouco usada. E, cara, tudo sem fazer, depositar qualquer valor e fazer o formulário aí. Qualquer valor dessa USP aqui, beleza? Se você, tipo, depositar, vamos dizer, 200 vezes de 1 dólar, aí você foi o cara que mais depositou, você ganhou a faca de maior vezes, e você ainda tem 200 chances de ganhar essa USP de 100 reais, cara. Então, mano, é muito top, cara. A faca de mais vezes, pessoal, vai ser uma faca de 600 a 800 reais, dependendo do valor que você depositar, e uma faca de 400 a 600 reais, também dependendo do valor que você depositar. Beleza? Então aí vão ser normalmente quase 4 mil em facas pra vocês. Então, manos, esses são os brindes atuais. Eu tô entregando os anteriores aqui, a Teres, Pedra, Roma 9. Tem bastante skin que eu tô enviando aqui ainda. Vou mostrar agora no final do vídeo pra vocês algumas entregas. E, mano, os brindes estão insanos, cara. São muitos brindes bonitos, guys. Muitas skins bonitas mesmo, cara. Novos brindes estão insanos. E, velho, essa USP aqui, cara, coisa linda. Essa Glock, coisa linda, tá compensando muito em depositar 10 dólares até 50 dólares aí, cara. E lembrando, 100 dólares pra cima é brinde especial pra vocês. E aquilo, mano, os brindes nunca para. Sempre vai ter brinde aí, beleza? Sempre vai ter brinde. Então é isso, guys. Formulário aí na descrição. Boa sorte a todos aí no sorteio da USP. E aquilo, pode depositar quantas vezes quiser. Meu formulário não tem limite aqui, não tem limite de brinde. Quanto mais formulário tiver, mais brinde a gente compra. É isso, guys. Valeu, falou. Pessoal, tô no começo do vídeo aqui para mostrar para vocês um novo formulário mensal do CSGO.net, beleza? Toda semana os brindes são trocados, são, exemplo, botou um brinde, a gente vai trocando, beleza? Válido de 1 do 5 até 31 do 5, tem a faca de maior valor depositado, tem faca de maior vez depositada, continua normal esse mês, beleza? E, mano, é o seguinte, velho, o formulário tá bem mais clean, tá bem mais simples, o pessoal reclamou que o formulário andava muito... flodado, tinha que responder muita coisa, deixando o formulário bem mais simples, beleza? Tem o sistema de brinde via Pix também, é só marcar aqui. E, mano, é o seguinte, ó, brindes aqui, velho, tá com 25 disponíveis, 40 disponíveis, por que isso? Porque toda semana, como vocês sabem, como dizer, eu compro 50 Glocks, eu vou lá e entrego 50 Glocks. Quando acaba, eu compro uma skin diferente, do mesmo valor, e coloco no lugar. Aí muitas vezes o pessoal fala, ah, mas eu queria aquela Glock ali, eu não sei que se acabou, entendeu? Então o seguinte, eu vou sempre fazer o seguinte, toda vez eu vou deixar aqui 40 disponíveis. Vamos dizer que eu enviei 5 agora, fica 35 disponíveis, 30 disponíveis, então vou deixar. Assim, no momento que acabar uma skin, eu já vou lá, coloco 0 disponível nela e já coloco a próxima skin que vai ser de brinde que vai sair, beleza? Então pra ficar mais fácil pra vocês saber, mas não tem limite os brindes são ilimitados, beleza? Então, guys, bora lá então. É isso, mano. Corre pra cima, utiliza o código amigo aí no CSGO.net aí. Pra quem não sabe, vou dar uma ensinada pra vocês aqui agora. Você pode depositar com qualquer método aqui que você quiser. Pix, boleto, transferência bancária, cartão de crédito brasileiro, débito, PagSeguro. Cara, tem todos os tipos aqui. A maior parte é pela G2A, tem outras que não são. Então, qualquer forma que você quiser depositar, você pode. Até criptomoedas. E, cara, você utilizando o código amigo aqui, você ganha 40% de bônus. Se você depositar aqui 100 dólares, por exemplo, no PayPal, se você postar aqui, amigo, se você depositar 100 dólares, você ganha 140. 40% a mais. Se você depositar 10 dólares, você ganha 14. É sempre 40% a mais, pessoal, em cima de cada depósito que você fizer, cara. É sempre 40% a mais. Então, cara, é um bônus muito bom aqui. No CSGO.net com código amigo, mais o brindezão que você ganha fazendo o formulário aí da descrição. Bora lá então ver os novos brindes desse mês pra vocês. Pessoal, acabei de enviar aqui mais quase 30 brindes aqui, pessoal. Vou esperar o pessoal aceitar pra enviar mais, enviei 26. Então vou esperar você aceitar aqui no celular tudo. Esperar o pessoal aceitar pra mim poder estar enviando mais brindes aí pra vocês, beleza? E lembrando aí que todo dia são entregues brindes aí, pelo menos 30, 60 brindes aí toda vez. Dia de liberação de brindes, então aceitem rápido, por favor, para não atrasar, tá? E, mano, muitas propostas aí sendo enviadas aí, cara, muita trade mesmo, velho.
muita coisa. Deixa eu ver se eu acho aqui a faca pra mostrar novamente nesse vídeo pra vocês, ó. Bem especial, adesivo dourado, ó. Bastante adesivo dourado aí, cara. E, mano, ó, muita coisa sendo enviada, velho. Muita coisa mesmo. Lembrando que hoje, mais tarde aí, ó, isso daqui foi proposta que deu erro. Beleza? Isso daqui eu vou pedir pra quem tem o erro aqui, ó, já postei lá no Discord, mas caso não tenha entrado em contato, Hawk Princeless, quem deu erro aqui, entra em contato comigo lá no Discord, beleza? Foi o dia que a Steam caiu, a gente tá reenviando esses brindes pra vocês. Então, mano, tem bastante coisa aqui. Eu acho que já até sumiu o envio da faca aqui, porque vamos ver se tá o envio da faca ainda. Vaquinha, não tá. Já até sumiu, já foi muito brinde enviado já pra frente já. Então, cara, muita coisa mesmo, velho. Mas tem no canal aí todos os envios aí. E, mano, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vamos mostrar pra vocês aqui. Quem quiser acompanhar meu número de trades aqui, ó, pode vir no meu perfil. É público, beleza? Já passamos de 13 mil brindes enviados aí, cara. Na verdade, muito mais que isso, porque tem a segunda conta e isso daqui não conta quando muitas vezes eu envio trades que vai de 2, 3 skins de uma vez, entendeu? Então tem isso daqui não conta isso, ele só conta aí por trade. Então vamos colocar aí pelo menos uns 20 mil brindes enviados aí pra vocês já de 2019 pra cá, cara. Muita coisa, velho. Então é isso, guys. Bora pro vídeo. Bora pro vídeo. Bora utilizar o código amigo do CSGO.net e é isso. Deixa o like e se inscreve quem quiser. Agradeço muito pela ajuda.